Sala de Cinema Milton Gonçalves. A gente não podia deixar de homenagear esse ator maravilhoso que veio aqui nos prestigiar com um trabalho lindo durante a gravação do curta-metragem Aperto, que foi feito aqui no sítio. E a gente está aqui só devolvendo esse espaço para homenagear esse trabalho, essa história de vida linda. Que maravilha de saber que meu pai está eternizado para sempre, né? É uma coisa maravilhosa o que vocês estão fazendo. Sala Milton Gonçalves, muito bom. Queria agradecer a homenagem. Queria desejar para vocês a melhor sorte possível. E é isso. Estou lisonjeado. Acho que meu pai está lá em cima, adorando tudo que vocês estão fazendo por ele. Muito obrigado. Agradeço realmente do fundo do coração essa homenagem a meu pai. Alô, rapaziada. Quem está falando aqui é Nando Cunha. Quero parabenizar a todos pela iniciativa de fazer praça da nossa saudosa Anicete Bruno e a sala Milton Gonçalves, também do nosso saudoso e maravilhoso Milton Gonçalves. Parabenizar todo mundo aí pela iniciativa do interior de São Paulo. Eu espero estar aí um dia fisicamente para poder desfrutar. Valeu! A sala de cinema Milton Gonçalves. É gostoso até de falar, né? Um lugar muito aconchegante, pequenininho, onde a gente pode prestigiar aqui essa obra tão bela que foi o curta-metragem Aperto, protagonizado por ninguém menos que Milton Gonçalves. Então, muito obrigado, mestre, e essa homenagem é para você.